São João, acende a fogueira, quem dança é Xangô. Na noite acesa de São João, brilham estrelas no salão. Tem milho, tem riso, tem pé no chão, mas tem também reza, tambor e oração. Enquanto a fogueira sobe pro céu, a fumaça leva um doce papel, de esconder bem no meio do mato um segredo antigo, sagrado e exato. Dizem que é festa pro Santo João, mas o povo preto tem outra intenção. No toque do atabaque, no xirê disfarçado, quem dança ali é Xangô, o rei coroado. O fogo que arde, a justiça que brada, o trovão que ecoa na noite encantada. Xangô se veste de santo cristão, para que o branco não veja a devoção. Entre bandeirinhas e fogos no ar, tem axé escondido em cada olhar. Na canjica, no amendoim, no quentão, tem comida de santo, tem oferenda, tem chão. É para São João, o povo dizia, mas era Xangô quem recebia. Na força da dança, no toque do tambor, na ginga da roda, brilhava o Senhor. Na roça, na vila, no sertão inteiro, o povo rezava com o seu candeeiro. Mas por trás da reza que o padre ensinou, tinha o orixá que ninguém apagou. E foi assim, entre fé e invenção, que o negro guardou sua religião. Na festa junina, no arrastapé, tem cultura viva, tem força e axé. Então, se um dia você for dançar e a fogueira começar a brilhar, lembre que ali, no meio do chão, São João e Xangô dividem a oração. Gostou? Curta e se inscreva no canal Raízes que Contam. Sua participação nos ajuda a espalhar nossas raízes de forma lúdica para todos.